Tô! Fuga me interessa, sem o povo nada é festa. Nossa. Join me, and together we can rule the galaxy. Já era, não adianta levantar com ele não. Esquece. Vai cair, vai cair, deixa quieto. Já tá bom, tá bom, tá bom. Já vi que tá. Beleza. Eu quero que você ponha a placa KK2. Já pegou? Já peguei, mas você vai botar num quadricóptero meu. Mas você não tem na mão, né? Não, eu comprei. Ah, essa daí eu vi já. Essa daí eu vi, mas você vai pedir quanto em cima? Entendi. Mas essa daí eu vi, agora eu não sei se tem alcance. Acabou a bateria. Ah, já era. Essa daí eu acho que eu vou pegar só por curiosidade. Acontece pra ver como é que é, né? Eu vou pegar mais. É, se ela tiver alcance. Meu, como é que faz aí a bagaça aí? Explica pra mim. O que você quer saber? Eu quero saber o processo aí da câmera. Eu pego o rádio. Depois ele tudo ligado. Você coloca a GoPro no lugar. Certo. Liga a bateria e espera ele armar. Ó, filma aqui, ó, pra você ver. Você vai ligar a bateria. Ele vai armar. Espera ele armar paradinho assim, não mexe em nada. Certo. Fica vendo a GoPro. Armou, beleza. Se ela estiver desregulada, aí você tem que regular aqui no. Aqui tá desligado o rádio. Entendi. Ok. Tá vendo? Você regula ela aqui, ó. Certo. Tá bom. E o outro lá? E aqui? Você não pode botar até o final. Você, quando você encaixar esse plug aqui, ó, você puxa uns 2 milímetros pra fora, sei lá. Você encaixou ou no 1 ou no 2, tanto faz. Tá. Você encaixou aqui, ó. Aí você puxa um pouquinho pra fora. Ok. Aí já vai pegar o sinal lá. Tá bom. E é só você conferir o número que tá aqui com o número que tá lá. Sei. Vai aparecer um número e aqui. E como é que eu faço pra regular os números? É só apertar frequência e canal. E aqui é a mesma coisa. Frequência e canal. Tá bom. Você regula e deixa o mesmo número igual, ele vai funcionar o... Do mesmo jeito. Só isso? Tem mais só algum segredo? Bye, bye. Uhul!